Muito bem, vamos lá. O nosso livro Na Era do Espírito, Espíritos Diversos, Psicografia do Chico, Comentários de Herculano Pires. Nós vamos então aqui trazer o primeiro tema, Preparação ou Liberdade. Bom dia, Brás. Nesse tema, então, Preparação ou Liberdade, fala-se sobre a educação dos filhos, né? As crianças, a educação. Então nós vamos iniciar aqui com essa introdução, né, feita por Herculano Pires, sobre o contexto em que essa mensagem foi recebida. Então diz assim para nós: Francisco Cândido Xavier conta os precedentes da mensagem Criança e Nós, em carta que nos enviou. Disse assim o Chico: o público para as nossas tarefas espirituais da noite trazia diversas famílias que indagavam, sem o saberem umas das outras, já que vinham de procedências variadas, quanto aos problemas da infância. Muitas perguntas como estas foram formuladas: devo largar meus pequenos à solta para não prejudicá-los? Será justo permitir que meu filho, de tenra idade, se transforme em pequena máquina de estimação dentro de casa, com a ideia de que somente assim será feliz no futuro? Como proteger as minhas crianças sem controlar-lhes os impulsos infelizes? Devo deixar os meus pequeninos em liberdade irrestrita, fazendo o que lhes venha à cabeça, a pretexto de garantir-lhes a saúde? Será natural deixar a criança crescer com a ilusão de que é plenamente livre para depois encontrar, na posição de adulto, os constrangimentos da disciplina social, indispensável em qualquer parte, que lhe doerão ou pesarão muito mais pela ausência de reino, de treino ou preparação? Iniciados os estudos, o Evangelho segundo o Espiritismo nos ofereceu a página intitulada Os Órfãos, no item 18, capítulo 13, dando oportunidade a esclarecedoras explicações de nossos comentaristas. Ao término das tarefas, o nosso Emmanuel escreveu a página que passo às suas mãos na expectativa de que seja útil às nossas reflexões. Bom, então aqui, nós temos aqui no Evangelho segundo o Espiritismo, inicialmente, vamos aqui para a gente contextualizar, nós estamos no capítulo 13, que vossa mão esquerda não saiba o que dê vossa mão direita. Né? E aqui no item número 18, os órfãos, bom dia Marion. Vamos lá então, no item 18... Os órfãos, diz assim então, um espírito familiar, isso em 1860. Meus irmãos, amai os órfãos. Se soubesseis quanto é triste ser só e abandonado, sobretudo na infância, Deus permite que haja órfãos para exortar-vos a servir-lhes de pais. Que divina caridade amparar uma pobre criaturinha abandonada, evitar que sofra fome e frio, dirigir-lhe a alma a fim de que não desgarre no vício para o vício. Agrada a Deus quem estende a mão a uma criança abandonada, porque compreende e pratica a sua lei. Ponderai também que muitas vezes a criança que socorreis vos foi cara noutra encarnação, caso em que, se pudesses lembrar-vos, já estareis praticando a caridade, mas cumprindo um dever. Já não estareis praticando a caridade, mas cumprindo um dever. Assim, pois, meus amigos, todo sofredor é vosso irmão e tem direito à vossa caridade. Não, porém, essa caridade que magoa o coração, não a esmola que queima a mão em que cai, pois frequentemente bem amargos são os vossos óbulos. Quantas vezes seriam eles recusados se na choupana a enfermidade e a miséria não os estivessem esperando? Dai delicadamente,
juntai ao benefício que fizerdes o mais precioso de todos os benefícios, o de uma boa palavra, de uma carícia, de um sorriso amistoso. Evitai esse ar de proteção que equivale a revolver a lâmina no coração que sangra, e considerai que, fazendo o bem, trabalhais por vós mesmos e pelos vossos. Bom dia, Maza. Essa mensagem nós lemos, né, recentemente, tratando de um outro tema, mas aqui então os órfãos falavam sobre a ideia da educação, do auxílio a esses espíritos, então, que chegam aqui no nosso mundo, né, sem o cuidado da família, sem o amparo, né, do lar. Crianças e nós. Trouxe então aqui Emmanuel essa mensagem para que ilustrasse, né, aquele tema que foi abordado, aquelas dúvidas que foram abordadas por tantas e tantas pessoas que chegavam lá no grupo de estudos em Uberaba. Bom dia, Dudu. Diz aqui então Emmanuel: muitos setores das ciências psicológicas asseveram que é indispensável preservar a criança contra a mínima coação, a fim de que venha a se desenvolver sem traumas que lhe prejudicariam o futuro. Isso, no entanto, não significa que deva crescer sem orientação. Independência desregrada gera violência, tanto quanto violência gera independência desregrada. Releguemos determinada obra arquitetônica ao descontrole e teremos para breve a caricatura do edifício que nos propunhamos a construir. Abandonemos a sementeira a si própria e a colheita se nos fará desencanto. Exigimos a instituição de um mundo melhor. Solicitamos a concretização da felicidade comum. Sonhamos com o levantamento da paz de todos. Esperamos o reino da fraternidade. Como atingir, porém, semelhantes conquistas sem a criança no esquema do trabalho a realizar? Não mergulhará teu filho nas ondas revoltas da ira quando a dificuldade sobrevenha, e sim não te omitirás do socorro preciso sem deixá-lo à feição de barco desarvorado ao sabor do vento. Não erguerás contra ele a palavra condenatória nos dias de desacerto, a insuflar-lhe talvez ódio e rebeldia nos recessos da alma, e sim procurará sustentá-lo com a frase compreensiva e afetuosa que desejarias ter recebido em outro tempo, nas horas da infância, quando te identificavas nas sombras da indecisão. Sabes conduzir a criança ao concurso da escola, à assistência ao pediatra, ao auxílio do costureiro e ao refazimento espiritual nos espetáculos recreativos. Por isso mesmo, não lhe sonegues apoio ao sentimento para que o sentimento se lhe faça correto. Concordamos todos em que a criança necessita de amor para crescer, patenteando mente clara e corpo sadio. Entretanto, é impossível efetuar o trabalho do amor, realmente amor, sem bases na educação. Então, aqui mensagem de Emmanuel, crianças e nós, né, como texto ilustrativo para as dúvidas que foram apresentadas lá no nosso grupo. Bom dia, Fabi. Muito bem, meus amigos, aqui então, nós já chegamos a falar sobre isso, e aqui Herculano Pires também vai fazer um comentário bastante interessante, intitulado Educação Moderna. É bem curioso perceber como as coisas vão se transformando geração após geração. Herculano vai comentar aqui embaixo, depois a gente vai aprofundar um pouco mais a ideia que ele apresenta para nós, que no passado as crianças eram tratadas como seres domésticos, ou seja, eles recebiam apenas ali aquela instrução básica para sua manutenção, para depois, quando começassem então a manifestar a sua personalidade, começassem então a ser devidamente direcionados, né, devidamente orientados para a função dentro da família, para a função dentro da sociedade.
O que é interessante a gente lembrar é que a educação, ela vai se transformando de geração a geração. E é muito curioso também que essas gerações que vão se sucedendo vão trazendo novos elementos que nem sempre são aceitos pelas gerações anteriores. Por acaso, essa semana, eu estava ouvindo um maestro, né, ele tem um canal bem interessante no YouTube, em que ele fala sobre a história da música. E eu cheguei a fazer um mini curso que ele propôs sobre a história da música, desde os tempos mais antigos, né, na época de Roma, quando eles tinham ali um registro de alguns versos, né, que foram escritos no epitáfio de uma pessoa que era importante. Depois falava sobre o canto gregoriano, né, quando a música começou a surgir dentro das igrejas, né, principalmente, naturalmente, as músicas eruditas, né, e depois então elas passaram, né, as orquestras de câmara, depois passaram ali as grandes sinfonias e tudo mais, os grandes compositores e por aí vai. E ele então, é interessante que ele comentou que as músicas que vão se transformando com o passar do tempo vão provocando um certo choque nas gerações anteriores. Tanto é assim que nós temos, né? Quais são as nossas preferências de música? A gente vai lembrar, né, dos nossos tempos áureos, da juventude, quando nós tínhamos aquelas melhores músicas e tudo mais. E se nós fizermos uma comparação com o tempo atual, ou com os tempos atuais, né, em que nós temos ali, né, o funk, músicas sertaneja, teve a época do pagode e outros tipos de música, outros estilos musicais que foram surgindo, que para nós, para a grande maioria de nós que somos dessa geração, dessa faixa etária, né, ali por volta dos, a partir dos 50 anos e tudo mais, nós vamos dizer que essas músicas atuais, elas não prestam. O que prestava era a música do nosso tempo. Mas para a juventude atual, essas músicas atuais são aquelas que são mais interessantes, e as nossas músicas do passado são aquelas músicas tediosas, chatas, sem qualquer tipo de motivação daquilo que eles gostam. Esse mesmo tipo de mudança, esse maestro então comentou, é que no século XVI, uma conversa entre dois músicos, né, um que era mestre, o outro que era um amigo e tudo mais, ele falava assim: é impressionante como essa geração nova está trazendo uma música tão estranha, né, perdendo o valor da nossa verdadeira música. Então isso mostrava que no século XVI, esse comentário de que uma geração que trazia uma ideia de uma nova música, de um novo estilo musical, já provocava decepção. E quando a gente pega esse modelo da música, nós podemos estender para a parte da arte, nós podemos estender para a parte dos governantes, nós podemos estender para a vida em sociedade e também, naturalmente, para a própria educação. Ou seja, a educação de uma determinada geração que foi moldada a partir de um determinado comportamento já fica diferente e já fica até mesmo defasado com relação àquela nova ideia que vai surgir na geração seguinte. E quando nós falamos assim, né, a nossa educação da época dos nossos avós é uma educação muito diferente da atual, assim como foi diferente da nossa própria educação. Quando nós falamos dos nossos avós, nós falamos ali de talvez 50, 60 anos no passado. Porque quando nós nascemos, né, os nossos pais eram jovens. E, portanto, eles estavam saindo daquela educação, daquela forma, daquele formato de educação que os nossos avós apresentavam. E aí os nossos pais, então, trouxeram ideias novas e nós, no presente, trazemos ideias, os jovens do presente trazem também ideias novas. E a pergunta que nós fazemos é, muito bem, a gente vê o progresso em tudo. O progresso tecnológico, o progresso científico, o progresso filosófico e, consequentemente, o progresso também no nosso estilo de vida. Esse progresso, que significa essa modernização, o que ela vem sendo questionada, e foi exatamente aqui o que Emmanuel trouxe para nós, logo na abertura desse texto, quando ele diz assim: muitos setores das ciências psicológicas asseveram que é indispensável preservar a criança contra a mínima coação, a fim de que venha desenvolver sem traumas,
que lhe prejudicariam o futuro. Então a gente percebe que, com o passar do tempo, novas ciências foram surgindo, trazendo para nós fórmulas de educação. Se nós formos, por exemplo, numa livraria e formos ali na parte de educação, nós veremos ali tantos e tantos psicólogos, psicopedagogos, médicos, pediatras, até mesmo psiquiatras infantis, que vão trazendo ali propostas de educação, como educar seu filho. E isso a partir, né, bom dia, Mar pelos dois, isso a partir da década de 1970, quando nós começamos realmente a ver ali a literatura voltada para esse segmento, quantos e quantos eram os pais que compravam livros de como educar o filho, os filhos, como cuidar dos filhos, como identificar a doença dos filhos. Então parecia que manuais eram escritos, trazendo para nós ali uma receita de bolo de como educar os nossos filhos. Alguns eram um pouco mais progressistas, outros eram um pouco mais conservadores. Dentro das próprias religiões, nós temos também ali a educação, por exemplo, no caso do espiritismo, na evangelização, nós temos na catequese, na Igreja Católica, nós temos ali na escola dominical, entre os evangélicos, e outras religiões também trazendo ali o seu modelo de educação. Isso de acordo com os valores de cada escola. Então nós percebemos que, seja na nossa sociedade, seja na escola, seja dentro das religiões ou dentro dos lares, nós vamos encontrar ali diversas propostas educativas, variando de acordo com o pensamento dos educadores, nesse caso dos pais, dos professores, daqueles que são responsáveis pela educação espiritual. E a sociedade também vai se organizando. Nós chegamos a comentar sobre isso também essa semana. Tivemos até ali a participação, né, da nossa querida Marta, que também falava sobre essa visão da educação no plano espiritual, acolhendo, né, os espíritos jovens que desencarnam, os espíritos em condição de crianças que também desencarnam, que falam sobre os educandários no plano espiritual, os cuidados com aqueles espíritos que ainda trazem um psiquismo infantil, a forma de trazer essa educação. E na nossa sociedade, nós vemos também aqui instituições que são elaboradas, né? Então nós temos escolas em tempo integral, nós temos ali grupos, por exemplo, nós chegamos a comentar sobre isso, né? Por exemplo, movimento escoteiro, movimento religioso, né? grupos de esportes, academias que são formadas em que os pais inscrevem seus filhos para passarem ali o dia, a tarde, praticamente ali o período integral, apenas absorvendo esses conhecimentos que são então terceirizados pelos pais para educar os filhos. Então são formas, são formatos modernos, né? Assim como no passado os preceptores também eram educados, eram contratados para viverem ali junto às famílias mais abastadas, para educar os filhos. E nós temos isso desde os tempos dos gregos, quando aquelas famílias dos nobres, né, contratavam então esses preceptores para educar os filhos, para fazer aquela educação clássica dentro de casa. Depois, então, as primeiras escolas começaram a ser formadas lá na Idade Média, já na Idade Moderna, para começar, então, a popularizar essa educação. Então, tudo passa por essa fase de progresso, de construção de métodos e construção das instituições, para chegarmos no presente e termos hoje esse modelo educativo que também é bastante questionável. Quantos e quantos são aqueles que questionam, né, o modelo da escola atual? Algumas escolas mais modernas, mais progressistas. O próprio Pestalozzi, onde Kardec foi educado, quando ele trouxe aquele modelo de uma escola moderna, foi muito criticado pelas escolas tradicionais, pelas escolas clássicas. Porque o aluno, ele tinha que estar dentro da sala de aula, sim senhor, não senhor, bem uniformizado, com aquele método rígido, enquanto Pestalozzi já trazia aquela nova visão do mundo. E hoje nós temos, né, os pedagogos poderiam falar isso de um modo mais aprofundado, né, pelo conhecimento profissional que trazem, mostrando que até hoje nós temos pais que procuram escolas tentando entender qual é o método de educação que elas apresentam para ver se é válido ou não para a educação dos filhos que eles trazem.
Então é bem interessante a gente ver também as propostas que são feitas, né? Assim como Raul Seixas trouxe para nós Viva a Sociedade Alternativa, muitas famílias também apresentam essa proposta de educação alternativa. Filmes que são apresentados para nós que mostram aquelas famílias que são ali criticadas, que são apontadas pela sociedade, porque simplesmente escolhem um modo diferente de viver. Não tem interesse, por exemplo, em colocar o filho na escola para receber aquela educação tradicional, mas são forçados a fazer isso por uma questão legal. Os pais que não põem o filho na escola, ele acaba depois podendo até perder a guarda dos filhos. Então ele precisa estar matriculado, mesmo que o pai não concorde com o método que é apresentado. Então escolhe uma escola tradicional, que traz ali uma educação religiosa, que traz ali uma educação estrangeira, que traz ali no sistema de internato, escolas militares, escolas públicas que não tem ali nenhum sistema bem definido, né? Apenas ali a educação formal acadêmica. E os pais então procurando qual é o melhor modelo. E tudo isso para formar aquela criança intelectualmente e formar também aquela criança moralmente. Mas qual é exatamente a dose que deve ser utilizada para fazer com que essa criança realmente seja bem formada, moralmente, academicamente, intelectualmente e também afetivamente e psiquicamente? Porque a gente percebe que são, né, olhando a criança em todas as suas facetas, nós percebemos ali que ela vai se desenvolvendo de um lado, podendo muitas vezes se desequilibrar do outro. É o caso, por exemplo, quando você concentra naquela ideia de que formar o seu filho para ser um grande profissional não significa que ele tenha, por exemplo, a convivência e o aconchego do lar. Está garantido que ele será uma criança muito bem formada, muito bem equipada para enfrentar o mercado de trabalho no sentido de conhecimento técnico, mas não quer dizer que ela esteja afetivamente, psicologicamente preparada para conviver com outras pessoas. Não quer dizer que nas escolhas que ela faz, no caminho que ela vai seguir durante o seu desenvolvimento, ela escolha valores para se desenvolver espiritualmente. E mais do que isso, ela não tem uma formação, por exemplo, religiosa, para as famílias, para os pais que consideram essa educação como um fator importante, para se desenvolver como espírito que é. Andrea colocou, né, será que ainda existem crianças educadas, instruídas somente em casa? Algumas famílias trazem essa proposta, inclusive. Nós temos, né, Andréia, nesse governo atual aqui da Presidência da República, foi proposto uma lei para reconhecer a educação em casa, em que a criança aprende em casa, depois ela faz uma prova vinculada, né, às instituições oficiais. E de acordo com a nota que ela tira, ela recebe ali uma declaração de que ela cumpriu aquela etapa da sua educação. É algo que não existe no Brasil, existem em outros países, né? E aqui então trouxe essa proposta. Não sei exatamente como isso se desenvolveu, mas foi falado, foi apresentado, porque muitas famílias preferem realmente educar os filhos em casa. Leva os filhos para uma fazenda, para um sítio, para uma casa de campo, para uma cidade pequena. E ali então depois você faz a educação em casa e os filhos depois vão acompanhando esse conhecimento técnico que é exigido pelo nosso sistema educacional. Né? Pois é, então tem tudo isso que é considerado. Muitos pais acham que são válidos, outros acham que não. É por isso que nós temos esse debate hoje com especialistas, né, com pedagogos, com médicos, com psicólogos e outros especialistas que vão também tentando considerar qual é o modelo ideal. E é interessante, né, assim como também em outros setores da nossa sociedade, nas relações entre os indivíduos, né, quando nós começamos a entrar nessa modernidade das relações virtuais, das relações afetivas à distância, né, na forma como nós vivemos nossas vidas dentro das grandes cidades. Então, é interessante que vai surgindo para nós novos modelos que nós criamos e vamos adotando, e só vamos saber o resultado depois de um período de experimentação. Ou seja, as pessoas começam a experimentar um novo modelo de vida
E depois ela vai dizer se vale a pena ou se não vale a pena pelo resultado. Foi bom? Foi ruim? Educou ou deseducou? Facilitou ou dificultou? Criou facilidades ou criou dificuldades? Então é interessante a gente ver que o único jeito da gente avaliar uma nova proposta para esse modelo existencial que nós temos hoje é vivenciando mesmo e depois anotando os resultados. Aqueles modelos que não deram certo vão naturalmente desaparecendo, como várias outras propostas pelo mundo afora. E aqueles modelos que deram certo permaneceram e vão passando por transformações. E essas transformações são novas propostas, novas ideias que vão surgindo para, a princípio, pelo menos intencionalmente, né, para melhorar aquela proposta que deu certo. Então hoje nós estamos vendo as nossas crianças, por exemplo, diferente do que acontecia na nossa geração, quando a gente brincava na rua, a gente tinha liberdade para brincar, ia brincar na casa dos amigos, saía sozinho de casa. Hoje já não é possível fazer isso. As crianças estão ligadas à tecnologia, ao mesmo tempo elas estão vivendo mais confinadas por causa dessa questão do medo, da insegurança que existe hoje na nossa sociedade, e isso vai promovendo transformações no psiquismo das crianças. Eu me recordo até, né, a Angelina colocou, né, educar é acompanhar passo a passo do ser, amando-o e preparando-o para a vida. Né? E até nisso também vem essa proposta. Obrigado pela contribuição. Até nisso nós vemos ali a dificuldade. Amando-o e preparando para a vida. Até o modelo de amor hoje, nós estamos tentando saber exatamente o que é o amor. Porque o amor para nós, ele tem ali diversas ideias. Por exemplo, né, um pai que diz assim, eu amo demais o meu filho, para isso eu vou pagar para ele a melhor escola, ele vai ter aula de música, ele vai ter aula de idiomas, ele vai depois participar de uma academia, vai fazer intercâmbio. Ou seja, o pai está amando, oferecendo para ele toda a estrutura para a formação intelectual dele. Mas e o amor dentro de casa? E a formação do lar? O amor, para ele, é oferecer tudo de melhor para o filho, em termos materiais, em termos de formação intelectual e psíquica. Mas afetivamente, muitas vezes, o filho mal tem contato com os pais. Tem até aquela música da Legião Urbana, Pais e Filhos, né? Naqueles versos que dizem, né? Estátuas e cofres e paredes pintadas. Ninguém sabe o que aconteceu. Ela se jogou da janela do quinto andar. Então, quer dizer, estátuas, cofres e paredes pintadas. Ele já traz para nós uma visão de um lar que tem uma estrutura, né, patrimonial interessante, e mesmo assim se jogou da janela do quinto andar. Nada é fácil de entender, e termina Renato Russo então falando. Então, até mesmo o modelo de amor nós estamos aprendendo a desenvolver, a compreender. Porque o nosso amor ainda, ele é um amor apegado, ele é um amor possessivo, ele é um amor seletivo, ele é um amor materializado. Então, educar com amor, até nisso, para nós é um grande desafio. Então, eu me lembro que eu conversava com um amigo a respeito de gerações, que a gente dizia assim, né? Por exemplo, né? Olha, eu estudava naquela escola. Na minha época era maravilhoso, porque na minha época eu tinha aqueles professores que eram excelentes, nós tínhamos aquele grupo dentro da sala de aula, que era um grupo muito unido. Essa escola nunca teve um grupo tão bom quanto o meu. Aí depois vem um outro de uma outra geração e diz assim, não, não, a minha geração era ótima, o meu grupo era maravilhoso. Então ficava naquele debate, qual grupo que é maravilhoso? E na verdade cada grupo, ele traz ali o seu conteúdo, ele traz os seus valores para cada geração que viveu aquele momento. Pois é, Marion, ainda tem isso, até o não, para nós também ele é parte da educação e precisa ser bem utilizado, porque Emmanuel fala para nós sobre isso aqui nessa mensagem, quando ele diz assim, ele coloca assim, está aqui, ó, não mergulhará teu filho nas ondas revoltas da ira quando a dificuldade sobrevenha, e sim, não te omitirás no socorro preciso
sem deixá-lo à feição de barco desarvorado ao sabor do vento. Não erguerás contra ele a palavra condenatória nos dias do desacerto, a insuflar-lhe talvez ódio e rebeldia nos recessos da alma, e sim procurarás sustentá-lo com a frase compreensiva e afetuosa que desejarias ter recebido em outro tempo, nas horas da infância, quando te identificavas nas sombras da indecisão. Então Emmanuel coloca para nós aqui o sim e não, também como formas de educação, mas muito mais do que o significado do sim e o significado do não, precisa ser colocado de uma forma compreensiva e afetuosa, da mesma forma que nós gostaríamos de receber. Então, para todas as situações, nós temos palavras, ações, para poder educar. O problema é a dose que nós aplicamos esse remédio, que nós aplicamos essa orientação. Porque da mesma forma, né, a gente lembra que a diferença entre o veneno e o remédio é apenas a dose. Muitas vezes você quer corrigir e acaba envenenando. Exatamente por não ter ainda a noção exata de como aplicar essa orientação, de como aplicar essa instrução. O Brás colocou, né? Mas as coisas boas na Terra eternizaram, né? Não jogam mais bola? Como isso é grave? Pois é, Brás. É uma questão de geração. Se você perguntar para uma criança hoje, você prefere jogar bola na rua ou ficar no videogame conversando com seus amigos? Eles vão dizer, ah, prefiro ficar no celular, prefiro ficar no computador. Prefiro ficar no videogame, porque hoje, né, para nós, da nossa geração, você brincar na rua, você brincar de bola ou brincar de outro tipo de jogo que se jogava, né, nas nossas ruas durante a noite ou durante a nossa infância, para essas crianças hoje não tem nada de interessante. O mundo é muito mais moderno, o mundo é muito mais dinâmico, os estímulos são muito mais intensos e muitas vezes até mesmo agressivo. Por isso faz com que as crianças desejem vivenciar esse tipo de experiência em detrimento daquelas anteriores. E aí então vai caber aos pais saber exatamente dosar, saber exatamente ali dividir cada tipo de estímulo que essa criança vai receber para fazer com que ela se socialize, com que ela se fortaleça, com que ela se eduque, com que ela acompanhe a modernidade do nosso mundo. André colocou, né, por isso estão sofrendo de obesidade mórbida muito cedo, né? É, e tem uma coisa também, né, Andréia? Eu me lembro que na época dos nossos pais, dos nossos avós, criança fortinha é aquela que comia tudo. Até mesmo a ideia da saúde significava que a criança comia tudo, né? Hoje não, né? Hoje os nutricionistas, os pediatras vão dizer assim, olha, sua criança tem que comer melhor. Você não pode fazer isso, você não pode oferecer aquilo, ela tem que comer na hora certa, tem que comer na dose certa. E no passado era assim, saco vazio não para em pé. Então você comia de manhã, no intervalo, depois na hora do almoço, depois à tarde, depois à noite, porque você é uma criança fortinha. Até na dieta a gente entra também nessa transformação de como eram as coisas no passado e de como são as coisas agora. Marion colocou, né, na nossa época não tínhamos essa tecnologia, inventávamos nossos brinquedos e brincadeiras, brincar tinha outra conotação. Mas sabe o que acontece, Marion? A gente já participei de conversas e debates sobre isso, e é assim, nós jogávamos e brincávamos, né, nas ruas, com aqueles jogos de rua, com nossos amigos e tudo mais, porque nós não tínhamos opção. E se nós tivéssemos essa mesma tecnologia atual na nossa época? Quem garante que nós também não deixaríamos de lado essas brincadeiras que a gente tinha no passado para poder abraçar essas brincadeiras atuais? E eu vejo, por exemplo, hoje, né, vejo aí os jovens jogando videogame com esses jogos maravilhosos, que são jogos absolutamente envolventes e instigantes, em que você fica horas e horas e horas jogando entretido naquele jogo, de tão hipnotizante e tão fascinante que ele é. E a gente pega as crianças do passado, se você colocasse essa mesma criança na frente de um computador para jogar esses jogos, ela ficaria fascinada tanto quanto. Então, na verdade, a gente pode dizer, nós tivemos sorte,
de ter uma vida muito mais solta, uma vida mais livre dentro de um outro contexto do que essa geração atual. Porém, essa geração atual traz uma inteligência diferente, traz ali uma necessidade diferente. Então, são mudanças. O problema, como eu coloquei para vocês há pouco, é que nós só vamos descobrir se esse modelo atual ele é positivo ou negativo depois de um tempo, quando nós avaliarmos os resultados. Talvez daqui a 2 ou 3 gerações, a gente vai poder olhar para trás, para as crianças que nasceram nesses últimos 10, 15 anos, daqui a 50 anos a gente vai olhar para trás e saber exatamente em que essa geração se transformou, depois de passar por tudo isso. Fabi colocou, meu filho disse isso no sábado, né? Viu umas crianças jogando bola na rua e perguntou se eles não pensavam que poderiam ser atropeladas, né, tadinho? Mas é verdade, né? Hoje não vejo como deixá-lo brincar assim. E tenho um dó de vê-lo em casa, em férias, né? Difícil ser mãe nessa época também. Sim, ainda mais nesse período de pandemia, como as coisas aconteceram, os pais quase que enlouqueceram, porque não sabiam o que fazer com os filhos para poder educá-los e tudo mais, né? Então, realmente, as crianças hoje têm uma percepção diferente. A gente vê, por exemplo, crianças que têm liberdade dentro de condomínios, né, liberdade para poder sair mais de casa, mas mesmo assim também a mentalidade modificou. E é por causa exatamente da mudança da forma como nós estamos vivendo a nossa vida hoje. A vida mudou, a gente vai se adaptando a essa vida. Mas aí a gente pergunta, né, é causa ou efeito? Somos nós que mudamos o nosso estilo por causa da necessidade, ou o mundo foi mudando e a gente teve que se adaptar a esse mundo? Como nós fazemos parte do mundo, fomos nós que, ao mesmo tempo em que nós incentivamos essa mudança, nós fomos também sofrendo a influência dela. E como a sociedade é um organismo vivo, é ela mesma que vai mudando e arrastando pela força das circunstâncias. Tem um filme muito interessante chamado Capitão Fantástico, que é um filme que saiu há coisa de uns 3 anos, mais ou menos, e conta a história de uma família, de um pai, em que a mãe, não lembro se a mãe foi embora, acho que a mãe foi embora, se separou dele, e ele vivia como se fosse uma sociedade alternativa. Ele vivia num trailer com os filhos, e ele fazia a própria educação dos filhos diferente da sociedade. Então, quando ele chegava nos lugares, as pessoas estranhavam pelo modo como eles se comportavam, pelo modo como eles se vestiam. E ele tinha realmente essa ideia de conversar muito com os filhos, de levar a própria educação, de desenvolver aquele senso crítico, né? Então, o filme é muito bacana, porque mostra exatamente isso, que era uma proposta que ele tinha de viver separadamente da sociedade dessa forma alternativa, e ao mesmo tempo o contraste que ele sofria quando ele se aproximava da sociedade padrão. Então, depois que ele passou ali um tempo na casa de familiares e os filhos começaram a ter contato com os primos, pareciam 2 sociedades completamente diferentes. E aí, dentro da visão antropológica, o que é muito interessante, quando nós avaliamos, por exemplo, sociedades e culturas, dentro da visão antropológica, você não pode fazer um julgamento de valores julgando qual sociedade é mais evoluída ou menos evoluída. Cada sociedade vive aquilo que ela é. E nós não podemos comparar. Quer dizer que uma sociedade indígena é inferior, é pior do que uma sociedade dentro de uma cidade? Não. A sociedade da cidade é aquilo que ela vive dentro do seu padrão. E uma sociedade indígena é aquilo que ela vive dentro do seu padrão. Você não pode fazer comparações entre elas. Uma sociedade na África é diferente de uma sociedade na França. Ela é melhor ou pior? Não tem como comparar. Cada uma tem a sua trajetória, cada uma tem a sua história. O que a doutrina espírita vai nos permitir é analisar exatamente a evolução dos espíritos que compõem essa sociedade. E pelo resultado da sua forma de viver, do seu comportamento, né, daquilo que se semeia, você vai ver ali os frutos que nascem. E aí sim você vai poder analisar dentro desse padrão evolutivo em que o espírito vai reencarnando, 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 e a cada reencarnação ele traz uma visão nova do mundo,
ele sim evolui e naturalmente a sociedade também vai evoluindo junto com ele, já que a sociedade sofre o reflexo daquilo que ele escolheu para se viver. Andréa colocou, né, para a gente poder passar aqui para o próximo texto. E não é só a criança não, né? Jovens e adultos estão hipnotizadas por esses jogos. Vão estar ceguetas, enferrujados e entupidos de tanto colesterol. Mas ao mesmo tempo, né, Andréa, estarão ali com um raciocínio lógico, muito mais rápido, muito mais ágil. E como o nosso mundo é um mundo tecnológico, eles estarão muito mais adaptados a esta tecnologia do que nós. Enquanto você fala assim, eu não sei onde apertar o botão para fazer essa coisa funcionar, os jovens vêm e falam, olha, é assim que você faz. Então a gente tem prós e contras. Então esse é o detalhe que a gente comentava agora há pouco, né? O importante é que nós, dentro daquilo que o mundo vai oferecendo em termos de padrão de educação, né, você tem ali o modo como as pessoas se relacionam, o modo como você oferece a educação formal acadêmica, o modo como os lares são constituídos, o importante é que em cada segmento da sociedade a gente tem exatamente aquilo que a Angelina trouxe para nós há pouco, né? Fazer com que, deixa eu resgatar aqui o texto para nós, preciso dar, André, o quê? Ah, dar uma saída. Tá bom. Bom trabalho para você aí. Depois você justifica na secretaria, tá? Angelina colocou para nós aqui em cima, só um instante. Aqui em cima, mais um pouquinho. Educar é acompanhar passo a passo do ser, amando-o e preparando-o para a vida, né? Então, é a partir dessa ideia que chega para nós, é exatamente isso. Em qualquer situação onde um jovem, uma criança vai ser educada, desenvolvendo cada aspecto da sua personalidade, é muito importante que o amor prevaleça. E para isso, naturalmente, como a gente comentou há pouco, né, o amor também precisa ser compreendido. E será através do estudo, será através da vivência, que a gente vai ter essa compreensão para que, então, esse amor seja aplicado nesse processo educativo. Aqui para nós, então, Herculano Pires trouxe aqui um segundo texto, né, Pardo, bom dia. Ele trouxe assim, educação moderna. Então ele escreve para nós como irmão Saulo. Ele diz assim, uns condenam a educação moderna, saudosos dos tempos em que as crianças obedeciam aos pais pelo olhar e tremiam diante do mestre. Outros aprovam a nova educação sem a conhecer e fazem do seu princípio de liberdade uma forma de abandono. Não há liberdade restrita, pois a liberdade só pode existir dentro das condições necessárias. Um homem no espaço, um homem solto no espaço, livre até mesmo da gravitação, não pode fazer coisa alguma e perecerá na desolação. Para que ele tenha liberdade, é preciso que esteja condicionado pelo meio físico, pisando na terra e aspirando o ar, condicionado pelo corpo e pelo meio familiar e social, e assim por diante. Olha que interessante esse modelo que ele apresenta para nós, né? Quando ele diz assim que essa ideia de liberdade, você pega o homem, solta ele no espaço e diz, ele está livre de qualquer tipo de amarra solto no espaço. O que ele vai poder exatamente fazer com essa liberdade? Ele precisa estar condicionado a um meio, a uma estrutura, para que ele possa de alguma forma se desenvolver. Então a ideia de liberdade plena para nós, sem que nós tenhamos, né, essas bases para que ele possa se desenvolver, para que ele possa conviver, para que ele possa se aprimorar, vai ser inútil. Então a liberdade, é como diz, né, que a liberdade é relativa exatamente de acordo com o propósito que o indivíduo tem. E ele continua. A educação antiga era uma forma de domesticação. Né? É interessante que eu me lembro de um amigo
que ele fez uma palestra para nós a respeito da infância, da criança. E ele colocou uma frase muito bacana, que ele dizia assim, que no passado, a criança eram adultos em miniatura. Portanto, você tratava a criança como se fosse um adulto. Então, todo método pedagógico, todo método educativo, a forma de você tratar uma criança com liberdade para brincar, para se desenvolver psiquicamente dentro do meio e da condição dela, era algo que era ignorado. Foi a partir de um determinado tempo, no século XX, quando nós começamos a perceber os jogos pedagógicos, uma educação voltada para a criança, porque, mais uma vez, quando nós voltamos para a Idade Média, a gente vai lembrar, por exemplo, que a criança, ela era simplesmente educada, eram aqueles adultos, né, que tinham uma visão muito, muito severa para fazer simplesmente com que a criança absorvesse conhecimento. Mas fora o instinto materno, que tinha aquele cuidado para abraçar, para beijar, para poder brincar e tudo mais, toda a sociedade tratava aquela criança como um adulto em miniatura. Então ela trabalhava desde cedo, ela era repreendida desde cedo. Por isso que ele coloca para nós, a educação antiga era uma forma de domesticação. Foi a partir dessa visão de ver a criança realmente na sua realidade psíquica, é que de fato nós passamos a ter métodos para educar a criança. A nossa escola se transformou, a nossa sociedade se transformou e as nossas famílias se transformaram para tratar a criança como sendo criança e não como aquele adulto em miniatura. Angelina trouxe para nós aqui: a segurança da criança dependerá sempre da família como primeira educadora da formação espiritual. Mas será necessário o conhecimento intelectual material como processo de interação da criança com a sociedade. Então, exatamente ali, a tose, mais uma vez, obrigado. É a dosar, preparar a criança para interagir com a sociedade, primando pela sua formação intelectual, porque ela vai se tornar um profissional, ela vai se tornar um integrante da sociedade, ela precisará de um senso crítico para conviver em sociedade. Mas, ao mesmo tempo, ela precisará dessa educação, dessa formação espiritual dentro do lar, com a convivência com a família, com a conscientização da sua natureza. Então, como eu falei para vocês, nós estamos vivendo, e isso é parte da natureza humana, nós vivemos por tentativas de erros e acertos. Nós vivemos por experimentação. Nós criamos um modelo de viver. Nós vamos vivendo, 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 analisando o resultado e vamos ajustando, modificando esse ou aquele ponto de acordo com o resultado, se para nós é satisfatório ou não. Então, tanto dentro da escola, Brás, como também dentro de casa, né? Porque a escola, ela te coloca na convivência e ela te traz a formação intelectual. Mas é em casa que a educação moral vai te trazer. Porque você percebe que aquela criança, por exemplo, que dentro da escola ela é uma criança agressiva ou uma criança egoísta, é porque ela trouxe de casa esse egoísmo e essa agressividade. Assim como você tem crianças que são dóceis, crianças que são educadas, então a convivência em sociedade, na verdade, é uma somatória. É uma somatória de elementos que vão agregando, sendo agregados no psiquismo daquela criança. Vamos avançando um pouco mais aqui, vamos lá. É tão interessante esse assunto, né? Pena que a gente tem pouco conhecimento para poder falar com isso, né? Mas a gente tem tantos educadores hoje que participam dos trabalhos espíritas, que trazem para nós assim elementos tão interessantes para nós analisarmos, né, de uma forma mais ampla, o desenvolvimento do espírito a partir da educação que a nossa sociedade atual oferece. Mas vamos lá. A educação antiga era uma forma de domesticação. As crianças eram tratadas como animais. A educação moderna, a partir de Rousseau, ou seja, a partir do século XVII, é uma forma de compreensão. O seu princípio básico não é a liberdade,
mas a compreensão da criança como um ser em desenvolvimento. Aqui ele traz também um outro ponto interessante. A ideia de você colocar a criança, né, você dá liberdade para a criança para ajudar no seu desenvolvimento, conforme Herculano Pires apresenta para nós, é um conceito equivocado. Porque a criança, ela não precisa ter liberdade. Ela precisa ter compreensão. E a partir dessa compreensão, ela vai saber fazer uso da liberdade que é oferecida para ela. Porque se você oferece a liberdade, ela faz o que ela quer. E a criança precisa ser compreendida e guiada e orientada. Para que aos poucos ela mesma vá conquistando essa liberdade. Porque a gente vai desde o início lembrando que a liberdade traz junto de si no seu bojo também a responsabilidade. Como é que uma criança tem liberdade se ela não tem responsabilidade? Então, na verdade, é você oferece liberdade e responsabilidade. E isso vai aumentando gradualmente. Vai aumentando conforme ela mesma vai demonstrando essa conscientização. Bom dia, professor. O seu objetivo não é o abandono da criança a si mesma, e sim o cultivo paciente da criança para que possa crescer sadia no corpo e no espírito. Mais uma vez, Herculano Pires foi preciso aqui, né? Ele diz para ela, para nós assim, que a criança precisa ser cultivada. Olha que bacana essa expressão que ele usa. O que é a criança ser cultivada? Ela ser ali regada, cuidada desde o início, depois ela vai então ali geminando, vai começando a apresentar ali o seu desenvolvimento como uma planta do seu caule, de suas folhas, e aí você vai mudando o adubo, você vai mudando o ambiente onde ela se desenvolve, até que ela se transforma numa árvore, e a partir dessa árvore começa a gerar os frutos. E essa árvore que agora frutifica não recebe o mesmo tratamento que aquela planta, aquela semente que começava a germinar. A criança, então, ela pode ser comparada exatamente a essa pequena semente que nasce, nessa planta que nasce dessa semente, e ela vai se desenvolvendo, e a cada etapa do seu desenvolvimento, ela recebe um determinado tipo de tratamento. Olha que bacana isso tudo, né? Aquela criança, por exemplo, aquela experiência tão interessante que se fazia na escola, quando você colocava aquele feijãozinho no algodão molhado, para que o feijão pudesse germinar, se você vai realmente levar a sério esse cultivo, aquele algodão ele tem um tempo de vida útil. Porque depois que as raízes começam realmente a se desenvolver de uma forma mais intensa, ela precisa de terra, para que nessa terra, então, ela possa retirar o seu alimento. E ela precisa de espaço para que ela possa também se espalhar pelo chão, como acontece com uma plantação de feijão. E ela precisa do sol, ela precisa do adubo, muito diferente daquele algodãozinho molhado que surgiu no começo. Aquela planta, né, aquela semente que é colocada num copinho, e você espera então ela aparecer, chega o momento em que ela precisa sair do copo e ser plantada na terra, para que ali ela possa aprofundar suas raízes e se tornar uma árvore forte e autossustentada. Com os cuidados todos, né, que o pomicultor vai tratar aquela planta, evitando as pragas, fazendo ali a colheita, a podagem, né, a podação no tempo certo. Então esse simbolismo de cultivar a criança eu achei bem bacana. Mas enfim, o seu objetivo não é o abandono da criança a si mesma, e sim o cultivo paciente da criança para que possa crescer sadia no corpo e no espírito. Os maus juízos sobre a nova educação provém do seu desconhecimento dos pais e pelos mestres, desconhecimento pelos pais e pelos mestres, muitos dos quais não possuem aptidão para educar. Para os órfãos, o trecho citado de O Evangelho segundo o Espiritismo prescreve-nos ajudá-los, livrá-los da fome e do frio, orientar suas almas para que não se percam no vício. Esse é o programa da nova educação. Seria um contrassenso convertermos os nossos filhos em órfãos entregues a si mesmos, ao invés de vigiá-los,
descobrires os maus pendores, corrigir-lhe as arestas morais e orientá-los para o futuro. Os depositários de bens materiais cuidam deles para que não se deteriorem. O lavrador cuida das suas plantações para que produzam. Os pais, depositários de almas, têm responsabilidade muito maior e mais grave que aqueles. Precisam cuidar de seus filhos e ajudá-los para que sejam úteis no futuro. Então, aqui no final, Herculano Pires faz essa comparação desses três pontos de vista. Para aquele que tem um patrimônio, ele cuida desse patrimônio para que ele não se deteriore. Faz a manutenção, faz a substituição, faz a limpeza, todos os cuidados. Para aquele que é o lavrador, ele precisa cuidar da sua plantação por todo esse processo que a gente conhece. Desde o plantio até a colheita no final, todo aquele cuidado, rega, poda, as pragas, a alimentação, tudo precisa ser bem conduzido. E aqui os pais depositários de almas, que têm responsabilidade maior e mais grave que aqueles. Então tem essa responsabilidade maior e mais grave que esse proprietário, e mais grave e também maior do que aquele que é o lavrador. Já que ali, né, o elemento que está sendo cultivado vai ser exatamente ali um espírito. E é muito interessante, a gente também já pensou nisso. Na verdade, a gente até concluiu recentemente, ontem, né, o nosso livro Sexo e Destino, onde, tendo como tema o sexo e o destino, envolvendo ali todas as nossas personagens, nós vimos ali também as famílias convivendo. Foi muito interessante porque esse livro nos traz diversas perspectivas. E quando a gente olha da perspectiva familiar, a gente vê então quais eram os grupos familiares que estavam ali. Era a família onde nós tínhamos ali a família de Cláudio, nós tínhamos a família de Nemésio. De que forma que essa família se organizava na relação entre os cônjuges e entre pais e filhos? E aí o que vale também lembrar é que essas famílias foram se organizando, e a gente pôde, no final do livro, acompanhar uma nova família que veio da geração seguinte, quando então Gilberto e Marina se juntaram em casamento e tiveram então dois filhos. O que vai valer para nós, importante lembrar, é que quando um espírito reencarna, ele traz no seu processo evolutivo, na sua programação reencarnatória, diversos compromissos e diversas atividades, cada uma delas sendo desenvolvida num determinado momento. Por exemplo, aquele espírito que reencarna, ele vai ter no início da sua jornada, ele vai estar na condição de filho. Portanto, como filho, ele vai ter ali aquele momento em que ele vai receber a sua formação intelectual, a sua formação moral, a sua formação espiritual. Ele vai começar então a aflorar os elementos da sua personalidade e vai se mostrar como aquela criança, aquele adolescente ou aquele jovem mais dócil, mais interessado, mais agressivo, mais preguiçoso, mais problemático, enfim. Ele está naquela fase inicial do seu desenvolvimento. Depois ele vai alcançando a sua juventude e nessa juventude então ele começa a mostrar um outro aspecto da sua personalidade. Quando ele começa a viver a sua sexualidade, ele começa a se envolver afetivamente com outras pessoas, ele começa a construir o seu futuro, buscando ali aquele campo de interesse onde ele vai se desenvolver, o seu emprego, a sua formação intelectual. Depois, mais para frente, ele entra numa outra fase, quando ele começa, além de... A gente vai lembrando que tudo isso é uma somatória. Ele não sai de uma coisa, de uma fase para começar outra fase. Ele vai se desenvolvendo de uma fase para outra. Depois de uma terceira fase, a gente pode colocar assim de um modo bem grosseiro, só para ilustrar aqui o nosso raciocínio, ele começa a formar família. E aí então ele vai se tornar aquele jovem pai, aquela jovem mãe, vai se transformar então naquele jovem educador. E aí vem uma coisa interessante, um detalhe interessante, é que muitas vezes a gente pensa que o indivíduo, no momento em que ele se torna pai, se torna mãe,
A impressão que dá é que ele vai aprender naquele boa sorte. Dá aquele tapinha nas costas, empurra do avião, abre o paraquedas e cai em qualquer lugar e se vira para ser pai, se vira para ser mãe. E a gente fica se perguntando qual é a formação que todos nós, como pais, educadores, como mães, né? Pais, mães, educadores, qual é o preparo que nós temos do plano espiritual para poder assumir essa responsabilidade? Porque, por exemplo, né? Olha, você vai receber como filho um espírito que foi um compromisso seu do passado. Pois é, Braz, a pergunta que a gente coloca é exatamente essa. Será que são realmente marinheiros de primeira viagem? A educação que eles tiveram, na verdade, a preparação no plano espiritual para que cumprissem esse compromisso, será que ela foi assim tão superficial ou até mesmo inexistente, a ponto de fazer com que o espírito tenha como responsabilidade a condução da vida de uma pessoa sem estudar o processo, os mecanismos que ele vai ter que utilizar para poder fazer essa condução? Será que cada um de nós age instintivamente para fazer com que aquele espírito que agora é colocado sob a nossa guarda, sob a nossa responsabilidade, ele realmente acerte naquele caminho, principalmente quando a responsabilidade dos pais é, vamos dizer, entre aspas, endireitar um espírito, fazendo com que ele seja bem conduzido? Pois é, Andréia, porque assim, a impressão que dá, na nossa visão simplista aqui do nosso mundo, é que você vai aprendendo a ser pai ou ser mãe na hora. Mas quando a gente começa a analisar a responsabilidade desse trabalho, e a gente começa a entender também a responsabilidade como espíritos que somos, porque se você não tiver o preparo para isso, como é que você vai ser então acusado de ter sido um mau pai, uma má mãe, se você não aprendeu a fazer isso? Então, na verdade, você pode não se lembrar efetivamente daquilo que você aprendeu, mas intuitivamente, não é mais instintivamente. Porque nós temos também um instinto, né? O instinto animal, e aí a gente vai lembrar mais uma vez, voltando naquele estudo que nós fizemos do Livro dos Espíritos, lá nos Três Reinos, no final do segundo livro, que falava sobre os animais, os homens, as plantas, né? E naquele período, quando nós estudamos, mais uma vez, vocês se lembram, né? Para quem assistiu, daquele episódio, daquele documentário que falava sobre a vida animal, aquele episódio que falava especificamente sobre a maternidade. E aí mostrava ali, né, os animais aquáticos, os animais terrestres, as aves, de que modo que esses animais se comportavam a partir dos seus instintos na criação daqueles que eram ali os seus, né, os seus rebentos. Por exemplo, uma leoa, no cuidado com os seus filhotes, o que a move se comportar daquela forma? Ali nós temos um instinto. É aquele instinto de proteção, de você se defender, né? Aquela mãe animal, ela se coloca na frente do perigo para poder proteger os seus filhotes, para aqueles animais que já estão mais desenvolvidos naturalmente, né, para aquelas espécies mais desenvolvidas. Então, ela enfrenta o perigo, né? A leoa, por exemplo, mostrava nesses documentários, ela passava fome, mas ela fazia de tudo para poder procurar comida para os seus filhotes. Andava quilômetros para poder matar uma caça, arrastava essa caça para poder chegar e alimentar os seus filhotes. Isso é instinto. Agora, quando nós chegamos nos seres humanos, além desse instinto natural, que estava até mostrando, né, uma reportagem recente, dizendo que as mães passam por uma modificação neurológica cerebral depois do parto. E isso mostrava, segundo esse documentário, essa reportagem, que o nosso cérebro, ele tem uma plasticidade. Porque o cérebro da mulher antes de ser mãe e o cérebro da mulher depois de ser mãe é muito diferente. Porque desperta nela ali elementos que estavam adormecidos, que exatamente para que esse instinto comece a prevalecer. E para isso, então, nós temos ali a ação de hormônios que vão atuando nisso tudo, né? Vocês mulheres nem imaginavam isso, né? A revolução que vocês passaram por dentro, biologicamente, psiquicamente, no momento em que a gestação acontecia.
Então, isso, mais uma vez, é instinto. Mas aí, então, nós vamos perceber também que, como eu falei para vocês, né, que essa parte da educação desses filhos começa também a aflorar na consciência, na mente, tanto dos pais, né, das mães, como dos pais também nesse caso, começa também a aflorar aquelas intuições. Aquilo que foi aprendido no passado, aquilo que foi aprendido no plano espiritual, sobre os cuidados, sobre a atenção em determinados aspectos, sobre a coragem, sobre a motivação, até mesmo ali também elementos negativos que vão surgindo, né? De antipatias e simpatias, que nós já estudamos sobre isso também. Que é tudo aquilo que o espírito, então, tinha vivido como experiência, que ficou ali adormecido na sua consciência, porque a gente lembra que quando nós reencarnamos, né? Não existe ali, você não desaprende, mas você passa por esse adormecimento. E ali, então, em determinados momentos, aquele gatilho da maternidade, da paternidade, então, aciona essas lembranças ou essas intuições exatamente para que a gente possa dar seguimento no nosso compromisso de educação daquele espírito. E isso mostra para nós o quê? Que, o que exatamente, né? Que nós não agimos simplesmente por instinto. Aquele que é pai, aquele que é mãe, não se torna pai ou mãe por acaso e tampouco age de acordo com a sorte. Então isso tudo fica muito bem registrado na mente, fica muito bem na mente, na consciência do indivíduo. Dudu trouxe para nós aqui, obrigado pela participação. O marinheiro da primeira viagem sempre será aquele irmão que vem em casa nova e transitará por novos meios no seu orbe, mostrando ou não aquele aprendizado que lhe é proposto e organizado para a sua volta, ao seu retorno, à sua vida terrena. Portanto, a educação e a parte moral desse ser vai ser a grande surpresa que ele terá e trará novamente em sua vivência educativa com seus novos pais, com sua nova parentela terrena e espiritual. Vida nova, espírito novo chegando. Chegamos gratos por mais uma vida em evolução. Então, é bacana a gente ver também todo o preparo que é feito, né? Além da própria educação que o espírito tem, né, do seu instinto, da sua intuição, ainda vem também ali toda a influência, todo o cuidado desses amigos espirituais, que são ali os guardiões daquele grupo familiar, digamos assim, né? Que procuram sempre ali trazer, né, aquelas inspirações para poder fazer com que nós ali ajamos pelo caminho certo, já que eles possuem uma visão diferenciada. Então, é uma situação nova para o espírito que chega, e isso é bacana, né? A gente vai vendo que cada fase da nossa vida a gente ocupa uma posição diferente dentro dessa empresa, que a gente pode chamar a família de uma grande empresa, um grande empreendimento, né? Onde vários indivíduos estão ali comprometidos, cada um na sua posição. Então, ora nós estamos na condição de filhos, ora nós estamos na condição de irmãos, ora nós estamos na condição de parceiros, depois passamos a ser pais, passamos a ser ali referências, depois passamos a ser avós e assim vai. Em cada fase da nossa vida é uma experiência nova que vai surgindo. Isso mostra, né, como a vida é complexa e, ao mesmo tempo, como a vida é bela, trazendo para nós essas responsabilidades aqui na nossa relação, principalmente na relação de paternidade e maternidade. Lá no nosso livro Sexo e Destino, nós vimos, então, aquela colônia Almas e Irmãs, que tinha ali como compromisso maior exatamente fazer com que os indivíduos se relacionassem como parceiros e vivessem as experiências da sexualidade de uma forma saudável e construtiva, tanto para as próprias relações como para o indivíduo com ele mesmo, no seu desenvolvimento espiritual. E aí então nós vamos pensar, né, como serão as colônias que preparam os pais e as mães para uma nova reencarnação. Nós vimos ali os diversos cursos, né? Inclusive nós tivemos ali também no próprio Almas e Irmãs, né, a parte de sexualidade e maternidade.
Se eu não me engano, tinha esse curso que André Luiz mencionou. E quantos são os cursos dos espíritos, então, que se preparam para uma nova reencarnação, quando está ali diretamente relacionado com esse compromisso de pais e mães? Porque tem espíritos que vêm com essa missão. Ele passa por todo esse desenvolvimento inicial, depois então, quando vem ali o início da sua jornada como pais e como mães, eles vão dar continuidade nesse compromisso durante toda a existência. Encontrando, inclusive, né, ali no alto da sua idade, ainda, né, já naquela idade mais avançada, aquele cuidado de pai e de mãe com aquele filho que ainda luta para poder se desenvolver. E aí eu me lembro aqui, né, daquelas... A gente vê ali que, apesar de nós termos diversos aspectos que vão se desenvolvendo na nossa personalidade, eu me recordo aqui em São Paulo, quando nós passávamos ali de metrô em frente à penitenciária de São Paulo, já comentei com vocês sobre essa cena, e chegava de fim de semana, nós olhávamos assim na porta da penitenciária e aquela fila enorme de visitantes. A esmagadora maioria era mãe. Então a gente imagina que aquela mãe, nos seus 70, nos seus 80 anos de idade, visitando um filho na penitenciária. A dor que essa mãe sentia e a amargura que também ela carregava no coração de ter passado uma existência inteira tentando educar aquele espírito que muitas vezes fracassava no seu propósito. Ou então aquela mãe que perde o seu ente querido, e aí me fez lembrar agora também essa questão da Boate Kiss que nós vimos recentemente. 242 jovens que desencarnaram, aqueles pais que vão carregar essa marca no coração durante toda a existência. Ele vai se esquecer que ele é um profissional na sociedade, ele vai se esquecer que é um companheiro ou uma companheira, e a única lembrança mais marcante da sua vida é que ele é um pai ou uma mãe que perdeu um filho. E a gente vê assim que a trajetória inteira dele, o fato mais marcante é exatamente essa experiência. E numa idade terrível, né, Brás? Porque é aquela idade em que ele começa a aflorar para a vida, começa a se formar, a começar a construção de sonhos, e parece que não é justo que isso aconteça. Mas a gente vê a mais pura e bela justiça divina conduzindo aqueles espíritos para a sua formação. Enfim, meus amigos, preparação ou liberdade? Esse foi o tema que nós estudamos hoje aqui com o Chico. Eu imaginei que a gente fosse ficar só um pouquinho de tempo nele para poder chegar no nosso próximo tema, né, que seria aquela mensagem sobre o Natal com Jesus, né? Na verdade, aqui é o texto número 28, presente de Natal. Então, amanhã não vai adiantar a gente querer acelerar, vai com Deus, Andréia. Não vai adiantar a gente querer acelerar, né, para estudar a Revista Espírita. Amanhã a gente faz então esse item número 28, presente de Natal, porque o Chico vai falar sobre como ele entende Jesus. É muito interessante esse texto aqui, vale a pena a gente fechar o nosso ano com ele. Então, finalizando por aqui o nosso encontro de hoje, fica então esse tema, né, para a nossa reflexão, para o nosso esclarecimento. A Angelina colocou aqui, né, mês passado encontrei um ex-aluno que não o reconheci. Chegou na nossa frente e perguntou: Ângel, lembra de mim? Respondi: não. Um jovem bem alto falou: sou fulano, que dei muito trabalho a você. Hoje, dedicado à tecnologia, disse: devo a condição que estou hoje a meus pais, à escola, tendo como referência você, né? Confesso que chorei. Que bacana, Angelina. Então, assim, vale a pena ter essas boas lembranças, né? E saber que a gente, de alguma forma, fez a diferença na vida de alguém. Né, deixou ali aquela marca positiva. Isso não é enaltecer o nosso ego, mas é ver que valeu a pena, né, Brás? Você que trabalhou também com crianças, com órfãos, né, Brás, se eu não me engano, no orfanato que você atuou, saber que você deixou de alguma forma uma semente, deixou de alguma forma alguma marca na vida daquelas pessoas, uma marca positiva. Isso faz com que nós cresçamos também, né? Porque o educador, ele cresce e se fortalece muito mais quando ele percebe que o seu esforço valeu a pena para conduzir aquele espírito que de alguma forma cruzou o seu caminho. Mas enfim, meus amigos, é isso. Finalizando aqui o nosso encontro de hoje. Amanhã, então,